divertido, é de uma coisa diferente, não é? Estamos em Vila Verde a acompanhar as festas de Santo António que decorrem até domingo. Hoje é feriado municipal e a Praça 5 de Outubro enche-se de pessoas que vêm acompanhar as marchas populares protagonizadas por centenas de crianças. Está a correr muito bem. Começamos ontem, no fim do dia. Hoje é sempre um dos pontos altos este dia dedicado às marchas, porque temos tantas crianças, este colorido, esta alegria, as coreografias que elas vão desenvolvendo, e atrai também imensa gente, que são centenas de crianças a participar, sobretudo crianças, também temos alguns adultos. O programa é muito rico, é muito diversificado, tem sempre em conta todos os gostos, todas as gerações, todas as idades, e portanto, e o facto de ser assim extremamente diversificado faz com que muita gente venha. Está a correr muito bem, o tempo ajudou, que não está muito calor, como já esteve nos anos anteriores. Hoje já acho que venho com o programa Santo António para saber quando é as marchas de Santo António para estar aqui presentes. Pois temos os pais, os avós, é sempre muita gente a ver estas marchas. Cada vez mais conseguimos a adesão das nossas funcionárias e dos nossos colaboradores, que são incansáveis, eles é que fazem o trabalho. E os nossos utentes, que estavam espetaculares. Mas eles vêm animados. Sim, sim, até porque o Santo António diz-lhe muito. Melhor do que as nossas palavras é a expressão que eles transmitiram, que acho que resume todas as palavras que possamos dizer. Yeah.